E assim finalizamos a série sobre o bruxismo e o seu novo consenso internacional. Falamos sobre os fatores de risco, bruxismo do sono, bruxismo da vigília, o bruxismo infantil, toxina botulínica, uso de placas oclusais e que para se ter o bruxismo não é necessário ter dentes. Ele é um movimento repetitivo dos músculos da mastigação, um comportamento. Entender a sua causa será fundamental. Você ainda não assistiu? Corre lá no canal!